é isso aí. E é isso aí, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Will e é o seguinte, pessoal. Vamos continuar fazendo alguns experimentos no GTA San Andreas pra ver o que acontece. Ó, se liga, tem uma missão no jogo chamada Deconstruction, que o cara tá lá num banheiro químico cagando, sei lá o que, tá com uma caganeira absurda e a gente tem que encimentar ele vivo, né? A gente pega a retroescavadeira, joga ele dentro de um buraco, depois pega um caminhão de cimento, né? Que tá rodando lá o cimento, o concreto, e deposita ele em cima dele e enterra ele vivo. Esse cara, né? Ele é um filho da mãe, ele tava mexendo com a irmã do CJ, é tipo aquele peão de obra que fica mexendo com as mulheres, né, e tal. E aí o CJ foi lá e deu uma lição nele. Então, o que a gente vai fazer? Vamos ver o que acontece se colocar todos os peões, né, da obra dentro do buraco também, pra ser enterrado vivo ali. E também, vamos testar isso e outra coisinha também muito legal em outra missão do jogo. E é isso aí, deixa o like aqui no vídeo, mano. Pra quem é novo aí no canal, pode maratonar os outros vídeos do canal, que tem muito vídeo legal, velho. Se você gosta de GTA, tem muito vídeo da hora no canal. Pode ver que é 100% garantido. E é isso aí, vambora. Primeiro, vamos entrar na missão Don Peyote. Começa quando a gente vai até o deserto encontrar o Paul e o Macker. Os caras beberam, tomaram uns alucinógenos, estão doidão lá, deitado de ressaca, sei lá o quê. E aí, você tem que dar uma carona pra eles até a fazenda de cobras. E olha só o que dá pra fazer. Here we are. Beleza, ó, chegamos. E aí, ó, se liga só no que vai acontecer aqui, ó. Dá uma zoada aqui desses cabras aí. Olha lá, vai chegar o maluco de sobretudo ali, a velhota. Nossa, olha o que a velha faz, mano. Olha lá, ó. Só assim, ó. Que nojo, velho, que nojo. Aí beleza, né, ó. Tá o maluco ali de sobretudo, tá esses dois caras atirando na gente. E o que acontece se a gente for embora e deixar esses caras aí? Vamos testar fazer isso aí, ó. Olha lá. Nossa, mano, eles vão vir atrás da gente, velho. Entra no carro, mano, entra no carro, vambora. O cara entrou no carro ali, mas eu vou dar no pé aqui. Vou zarpar aqui, velho. Olha lá, eles estão vindo atrás da gente. E aí o que acontece, ó? Vou pegar aqui, vou ativar o no clip e vou vazar pra onde a gente tem que ir, mano. Os caras ficam pra trás ali, velho. Os caras começam a perseguir a gente, sobem no carro, vão atrás da gente. Mas não é exatamente isso que eu quero mostrar pra vocês. Olha só o que acontece depois. Olha lá, os otários ali, ó. Olha lá, dois caminhão ali, né, dos caras. Vamos assim agora. Vamos chegando aqui no cassino. Que isso? Vocês viram isso que eu vi? Surprise, motherfucker. Os caras caíram do céu e brotaram ali, mano. Pera aí, deixa eu ver o que acontece então, ó. Se eu vim pra cá então, vamos ver se os caras vão aparecer aqui. Olha, caíram do céu. Mano, os caras tão de hack, velho. Tão de hack. Pra onde a gente vai, os caras vão atrás, mano. Não é possível isso. Olha, tão aqui, ó. Aqui embaixo. Pera aí, vou fazer o seguinte aqui. Vamos pra um lugar especial aqui, ó. Vamos lá pra Grove Street. Quero só ver se esses caras vão seguir a gente aqui, mano. Nossa, mano, olha os caipira na Grove Street aqui, velho. Pena que a gente tá no começo do jogo aqui, né, ó. Mas vamos ver o que os caras... Será que os Grove vão me salvar aqui, ó? Deixa eu ver se eu aumento o respeito aqui, ó. Meu Deus, tô me atropelando aqui, pera aí. Nossa, olha, atropelaram os caras da Grove ali, velho. Olha, eles estão atrás da gente e não sai, mano. É isso que acontece aqui se você não, né, não se livrar deles ali na missão. Então vamos voltar pro cassino, então. Entra aí no carro, rapá. Nossa senhora, entra aí, mano. Nossa, tão cansado ali, ó. Tá cansado, maluco, vai ser atropelado, mano. Entra aí. Vamos de volta, então, pro cassino. Ó, estamos chegando aqui, então, de verdade agora no cassino. Pra ver o que será que acontece se a gente entrar na cutscene ali. Ó, os caipiras estão atrás da gente. Se a gente tivesse seguindo o caminho normal, eles estariam atirando na gente, né? Como a gente... Eu acho, né? Como a gente veio até aqui, acabou a munição deles, ó. Ficaram só batendo no carro, ó. Vamos ver se eles vão sair do carro. Vamos, então, chegar aqui na missão, então. Shit, here come them snake forms. All right, I had enough. Let's finish this. Já cansei. Deixa eu cuidar deles, o CJ. Oh, I'm gonna grab some big tits, man. Oh, bollocks. In for a penny, in for a pound. I love as ideias, mano, ó. Ó. E é isso aí, ó. A gente se livra dos caipiras aqui, ó. Ó, a velhota aqui, toma. O velho aqui também, ó. Sai pra lá, velho. Já era. E essa é uma cutscene alternativa, né, e secreta aí, que pouca gente deve ter visto, né. Isso aí é uma coisa que, né, normalmente as pessoas já acabam com os caipiras na hora já lá, né. E é isso aí, mano. Ó, os caras aqui no chão, ó. Ficaram aqui, ó, o cara, a velhota ali da, né, nem vou falar o quê.
Olha lá, o caipira do sobretudo sumiu já também. Todo mundo sumiu, tá todo mundo sumindo. Tava todo mundo ali no chão e olha lá, os carros deles aqui, ó. É isso aí, mano. É isso que acontece, então, se a gente não matar eles logo no começo. E agora, vamos até a missão Deconstruction. Desconstrução. Que eu falei pra vocês no começo do vídeo que os caras ficam mexendo com a irmã do CJ. Vamos lá, então, encimentar esses caras. Olha lá. Os caras da obra. Os caras da obra falou merda pra irmã do CJ. Então, vamos lá, então, ver qual que é desses caras. Olha lá, assuste a firma de construção. Olha só, já veio o primeiro maluco aqui. Olha lá, falando, cadê meu capacete? Tá achando que eu sou capataz que nem ele, né? Dá um soco nele aqui, ó. E aí, deixa eu fazer um negócio. Ah, tá, eu travei o tempo ali da missão, já. Pra facilitar pra gente, né? Olha lá, os caras, os peão da obra, vão sair correndo agora atrás do CJ. E aí, o que eu vou fazer? Vem aqui, pode vir, seu otário. Seu otário. Olha só, até aquele ali vai cair aqui também, ó. Ih, travou ali o otário, olha lá. Ih, caramba, pera aí, fiz bosta aqui. Calma aí. Calma aí, calma aí, olha lá. Olha só, o primeiro já caiu ali, vamos ver. Vem, otários. Olha lá, caiu ali. Olha lá, vem, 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 vem. Olha lá, nossa, olha, caiu com o caminhão e tudo ali. Nossa senhora, velho. Vocês viram o que aconteceu? Caminhão não, com um trator ali. Otário, ó, tem mais dois aqui, vem. Ó, aquele ali eu quero ver sair, mano. Vamos ficar aqui, se pisoteando aqui. Cai aí, mano, ó. Vem, vem, vem me pegar. Olha lá, caiu. Tá todo mundo aí, eu acho, olha só. Olha lá, os caras correndo. Até o maluco ali do trator, velho, tá ali. Nas ideias, mano. Vamos ver aqui então. Deixa eu ver se tem mais alguém. Eu acho que não. E agora vamos destruir aqui essas paradinhas aí, né? As casinhas ali deles. Tô procurando aqui pra ver se tem mais algum segredo nessa missão, mas eu acho que não, ó. Vamos destruir. Olha, já até mirou ali, certinho. Vamos destruir aqui tudo aqui, esses negócios aqui, que né? Isso aqui é perigoso, mano. Isso aqui é perigoso fazer um desastre sem querer. Vamos com fogo e tudo mesmo. Aí, sai, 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 Sidney. Vai pegar fogo no nosso trator, velho. Vambora, Sidney, vambora. Olha lá. Destruir tudo aqui, mano. Destruir aqui tudo, as casinhas aqui. Ai, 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 pera aí. Deixa eu descer aqui. Pronto, pronto, pronto. Falta só mais um escritório pra gente destruir. Vamos lá, Sidney. Beleza, destruímos tudo. Olha lá. O maluco tá dentro do banheiro dando uma cagada lá. What's all that damn clatter? É agora, hein, pessoal. Holy crap, I didn't see nothing. Ai, ai. Vamos ver. Ó, empurre. É. E os caras sumiu ali, né, na cutscene. Beleza. Ai, ai, ai. Ah, mas estão lá, ó, ó. Apesar deles terem sumido, né, na cutscene, tá todo mundo aqui, inclusive o cara do trator também. O cara é desesperado ali, velho. Ah, olha lá. E aí, otário, será que os caras vão querer me bater aqui? Será que eu caio ali dentro? Caí. Olha lá, os caras vão querer bater no Sidney aqui, velho. Não, fiquem aí no buraco. Vocês vão cair. Eu vou tapar vocês tudo aí, vou jogar cimento em todos vocês, velho. Essa casinha aqui, né, esse banheiro químico aqui, eu acho que não destrói não, né? Tomara que não. Vou tentar dar a volta aqui com ele, mano. Difícil controlar. O cara tá loucão ali dentro com a bosta rolando até os ouvidos, sei lá. Deve tá rolando merda ali, né, até os ouvidos, né, ó. Vamos rolar aqui então esse banheiro químico aqui, deixa eu dar uma ré aqui, ó. O cara é pro player, mano, de ter a Sandrias aqui, olha o que eu fiz aqui, velho. Olha lá, vamos rolar. Caiu. Vamos ver como é que... Será que esmagou os caras ali dentro? Pera aí. Que né, eu joguei o banheiro químico em cima dos malucos ali. Vamos ver como é que tá. Ah não, olha lá, ó. Tá todo mundo ali, velho. Banheiro, trator, tá todo mundo ali. Vamos lá pegar então o caminhão. Mano, que bizarro, velho, essa missão. Que bizarro essa missão e que bizarro que eu tô fazendo aqui, né? É, agora é a hora da verdade, ó. Velho. Sumiu! Sumiu! Que nem aquele meme. O trator ali, velho, não apareceu. Nem os caras também, né? Que tava, que eu joguei todo mundo ali. Mas o que importa é que tá todo mundo aqui encimentado. Aqui jaz, trabalhadores aí, pedreiros, né, da obra, que ficaram zoando, né, enchendo o saco aí da irmã do CJ, mano. Agora vocês vão falar isso aí aqui, ó. Encimentado aqui, quero só ver, mano. Virou um big túmulo aqui, né? Até, tipo, até foi bom. Agora
Só falta fazer a lápide aqui, né? Virou um túmulo gigante. E galera, me ajudem a chegar a 50k no Instagram, ó. Vou mandar um salve pra todo mundo que me seguir, vou deixar aqui no canto do vídeo. Se você quiser tomar um salve também no próximo vídeo, me segue lá e aí você aparece aqui no próximo vídeo, beleza? É isso aí. Valeu todo mundo que assistiu esse vídeo até agora. Fui! Até daqui a pouco.